No vídeo, e hoje eu vim aqui gravar um vídeo que é mostrando como está minhas slimes, né? Como elas ficaram. Bom, essa é a melhor que eu tenho, gente. Sim, eu acho, pelo menos. Que foi a que eu fiz com as minhas amigas e tal. Depois eu juntei outra junto com ela, que tá muito boa. E essa é a minha mais velha também. A gente tá bem boa. Só que ela quebra de vez em quando, mas tipo, tá muito boa. Porque, não sei, entendeu? Só tá muito boa. Deixa eu fechar esse potinho, né? Que é um sacrifício pra fechar. Pronto, fechou. Daí tem essa que, tipo, eu preciso consertar ela, porque ela tá muito molhada, olha isso. Muito molhada, ó. E, tipo, ela tá quebrando às vezes. Eu acho que é por causa do creme, que eu coloquei muito creme. Depois eu tenho que botar mais água boricada pra ver se ainda vai dar certo, né? Daí tem essa... tipo, tá bem boa também, olha. Olha aqui. Só que ela tá menos boa, mas ela tá muito boa também. Deixa eu botar ela aqui de volta. Pronto. Daí tem essa que é a minha maior, né? Que também tá super boa, olha. Olha aqui. Tá super boa. Eita, quebrou. Tá super boa, só que tem umas partes dela que tá tipo estranha, sei lá. Mas ela tá super boa, então deixa eu guardar aqui no pote. Olha isso. Ah, não fez barulho. Deixa eu guardar aqui no pote, né? E daí tem essa que eu fiz hoje, que é com espuma de barbear caseira. Tá até aqui, olha, o restinho que sobrou. Que você pega o detergente, bota numa garrafa e bota um pouquinho de água. Daí você mexe até virar uma espuma. E olha, o bom é que meu detergente é daquele de verdinho, daí ela ficou com um corante verdinho limão. Tipo essa tampa aqui, olha. Mas mais clarinha, muito bonita e tipo, ela tá super boa, olha isso. Uou, tá caindo. Olha isso, barulho. Olha aqui. Fica super boa. Então, né, deixa eu guardar aqui. Essa eu fiz hoje. E, gente, eu quero mostrar uma coisa pra vocês. Olha isso. Gente, eu tô quase dando queda, olha. Calma, peraí. Primeiro assim, olha, calma aí. Ai, gente, não vai mais, calma aí. É que não tá escorregando, peraí. Aqui tá escorregando, olha, só falta isso daqui. Que pra mim dá queda, ó. Tcharam. E eu tô de short por baixo, tá, gente? Ai, socorro. Quebrei minha coluna. Ó, tô de short. Tcharam. Short. Porque eu sabia que a arma podia aparecer. Então, melhor prevenir do que remediar. Ai, agora eu tô com minha perna doendo. Mas eu tô quase dando queda. Então, gente, foi esse vídeo. Se vocês tenham gostado, clique em gostei, se inscreva aqui no nosso canal e um beijo. Tchau, fui.